Moçada do BDA. Não, não é assim que começa o vídeo, não é assim que começa. É. Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala, Leonetão. Falamos direto da Águia 4x4, automecânica 4x4. Me enrolei todo. Vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonete do YouTube. Seu canal preferido, moçada. O seu canal preferido. Se você assistir 3 vídeos nossos, você vira fã desse canal, moçada. Pode apostar. Pode apostar. Quando você vê a técnica apurada do menino chinês, do Flash Negro, do milionário, do Muso Mestre Black, meu amigo, você fica fã dos caras. E claro, moçada, você vê toda a minha, deixa eu ver, simpatia. Você vira fã desse canal, moçada. É isso aí, moçada. Estamos aqui, moçada, agarrados na orelha. Moçada, no vídeo de sábado eu mostrei uma Hilux, Toyota Hilux instalando kit altura, certo? Muito bem. E como fica a caminhonete após a instalação desse tipo de acessório? Você deveria querer saber como que fica a caminhonete? Beleza, vamos ver aqui, moçada. Aqui está ela, aquela Toyota Hilux que instalou kit altura, veio agora aqui, após 10 mil quilômetros, fazer um serviço de troca de coifa, moçada. Acho que não deu 10 mil ainda, acho que deu uns... Enfim, moçada, alguns milhares de quilômetros depois, está aqui ela fazendo um serviço de troca de coifa, moçada. Eu não vou falar exatamente a quilometragem, porque eu ainda não sei. Olha aqui, moçada, a coifa da Trezeta, tá vendo ali? Ela furou, entendeu? Não é tão marca de coifa boa, moçada. Infelizmente, coifa, se botar original, pegar um pau no mesmo dia, furou. Respingo aqui, quando fura, fica respingando, né? Tá vendo? Ó, esses respingos aqui. Muito bem. Fazendo esse serviço. Mas vamos lá, moçada. A gente veio falar aqui do kit altura, certo? Vamos falar do traseiro aqui. Deixa eu mostrar pra vocês o traseiro. Depois a gente baixa ali um pouco e mostra o dianteiro, beleza? Muito bem, moçada. O traseiro tá aqui instalado. Você coloca esse alongador no amortecedor. Quando você não tem esse alongador, o que que você faz? Um ajuste técnico. Você pega um outro amortecedor traseiro também, que está ruim, velho, certo? Corta esse olhal aqui dele e solda aqui no amortecedor que você vai usar. Aí fica desse tamanho assim, entendeu? O olhal, fica o tanto do olhal é o tanto que aumenta. Não chega a ficar essa altura toda aqui. Se bem que esse lift, o famoso lift aqui, ele é bem alto, né? Mas um kit altura mais civilizado, você colocando o olhal aqui, já resolve. Se você colocar o mais alto, você coloca um olhal em cima também. Coloca um em cima e um embaixo. Beleza? Vocês acompanharam a instalação desse kit, moçada? Foi trocado os grampos, certo? Foi trocado os grampos. Colocado o kit altura aqui, o calço no molejo. Vocês estão vendo aqui. Após essa quilometragem que esse carro, essa caminhonete andou, não apresentou nenhum desalinhamento, quebra, nada. E pelo estado da caminhonete, pelas rodas, moçada, como elas estão, você tem uma base onde a caminhonete anda, né? Olha aí, moçada, tendo essa terra aí, você desbalanceia tudo. Beleza? Então, moçada, você está vendo aqui, essa caminhonete tem kit altura, né? O lift, famoso lift, e tem o kit conforto. Também foi instalado aqui, moçada. Olha aí, o kit conforto, moçada, dessa caminhonete. Muito bem. Deixa eu só falar uma coisa pro Zé Frizinho aqui. Zé Frizinho, você que vai dar aquela ideia genial de lavar essa caminhonete, tem que lavar, não sei o que, tem que lavar. Faz o seguinte, você quer trabalhar aqui? Eu te contrato como lavador. Você pega essa caminhonete aqui, só que tem que lavar essa caminhonete em 15 minutos. No máximo 15 minutos. Você consegue? Então você vem. Se não, não dá essas ideias. É óbvio, moçada, que o correto, o ideal, o mundo perfeito, o país das maravilhas, tem que lavar a caminhonete. Mas você vai lavar? Estamos na época do plantio de soja, época de passar os defensivos agrícolas. O cliente veio aqui correndo para trocar essa coifa, porque também é em época de chuva também, e pode estragar o semi-eixo, certo? Aí você vai lavar essa caminhonete, lavador essa época do ano também está lotado, aí vai ficar 3 dias a caminhonete para trocar uma coifa? Você tem certeza? 3 dias não, 2 dias. Um dia para lavar e o outro dia, meio dia, fazer o serviço? Você tem certeza? Então, assim, eu agradeço as ideias. É que tem uns, Zé Frizinho, um Zeba. O Zeba Zé Frizinho, que aí ele tira onda, faz comentários pejorativos,
Teve um que falou assim, me dá até nojo ver um serviço desse. Coitado. Você tá com nojinho, tá? Nossa, tá com nojinho. Então, moçada, tá aqui o serviço. Riu aí, milionário? Tá vendo? Moçada, pra trabalhar com caminhonete 4x4, primeira coisa que você tem que ser bruto, tá? Os brutos também amam, né, milionário? Olha aí, moçada, ele mesmo, o Rei Leônidas do Esparta. Milionário, você tá parecendo o Rei Leônidas, cara, com essa barba comprida sua aí? Pera aí, milionário, não acabei de mostrar ali, moçada. Só um momento, milionário. Ele tá alegre, moçada, ele quer ser o Rei Leônidas. Ele ficou alegre. Ele vai escrever Esparta na mão dele agora. Então, moçada, tá aqui o kit. Certo? A instalação após essas quilometragens aí. O alongador desse lado também. Como eu falei para vocês, tá aqui os grampos mais longos que foram instalados, o calço. A caminhonete manteve a integridade da montagem. E a gente já fez um teste ralizeiro, né? Dá uma olhada, como eu falei para vocês, olha o estado desses pneus aí, certo? Muito bem, vamos falar da dianteira agora. A dianteira, minha mãe tá ligando aqui, eu vou atender ela, tá? Deixa eu mostrar pra vocês que minha mãe tá ligando. Olha aí minha mãe ligando, ó. Moçada, muito bem, depois de atender a minha mãe, acabei de falar com ela, vocês viram aí o print da conversa, tá vendo, moçada? Chega a ligação, tem que falar, ainda mais da rádio patroa, não, a velha patroa, se ela ver esse vídeo aqui. Se a mamãe ver esse vídeo, ela me bate. Olha quem tá rindo aqui, moçada. Ele mesmo, o Muso. Fala aí, Muso. O pessoal falou que você tem que aparecer em todos os vídeos, Muso. Um abraço aí pra todo mundo aí. Bésame. Bésame mucho. Moçada, pelo amor de Deus, hein? Não chama uma senhora de velha. Minha mãe, então, meu Deus do céu. Mãe, não assiste esse vídeo não, viu, mãe? Foi brincadeira, viu, mãe? Foi brincadeira. Ó, oh, foi brincadeira. O Eugênio que inventou isso aí. Foi o milionário que inventou isso aí, ó. Ele que falou. Beleza? Não fale isso não, moçada. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Então, moçada, aqui mostrando pra vocês a instalação do kit na dianteira agora. Vou baixar aqui o milionário, o senhor Hilux. Moçada, você vê como é que fica alegre que eu falo que ele parece o Leônidas. Ele fica alegre. Vai tatuar Leônidas aí no ombro, a gente falou? Moçada, dá uma olhada aqui, ó. O kit altura instalado na Hilux. Como que ficou, moçada? Dá uma olhada aí. Como eu falei pra vocês, aparentemente, moçada, ficou... Está íntegro. Íntegro, beleza? Íntegro. Tudo certinho. Ainda não forçou bem, moçada. Eu aproveitei essa pausa pra atender a ligação ali. E essa caminhonete andou 7.400 quilômetros depois da instalação, certo? 8.000 quilômetros. Perfeito. Tranquilo, perfeito. Como o pneu dela é um pouco balão, moçada, em algumas ondulações pega um pouquinho bem aqui, tá vendo? Pega um pouquinho aqui. Outro lado que tem pneu. Se bem que quando tá no ar, moçada, ele encosta, né? Porque a suspensão... Olha lá, ó. Tá vendo, ó? Não encostou, mas tá vendo, ó? Como é que passa perto ali, ó? Aquela mamiquinha. Pois é. Aí alguma ondulação, no buraco, né? Um obstáculo que você quer que a suspensão trabalha, o pneu dá uma triscadinha aqui, ó. Mas coisa leve, né? Coisa cintosa assim, não? Vamos ver se tem alguma marca no pneu. Olha lá, ó. Tem uma marquinha, moçada. Olha aqui, ó. Tá vendo? Olha ela aqui, ó. Vendo esse fantasma aqui, esse ghost aqui, só a marcada ali. Então tem essas, digamos, esses pós e contras, moçada. É por isso que às vezes as pessoas botam aquele alargador aqui, né, para afastar da suspensão, ou muda o offset da roda, né? Então o que que é offset? Offset, moçada, é a distância do cubo em relação à borda interna da roda. Daqui, aqui tem uma medida. Essa medida se chama offset. Beleza? Aí você pode botar um offset mais para dentro ou mais para fora, negativo ou positivo. E aí, dependendo do offset da roda, o pneu fica mais para fora ou mais para dentro. Entendeu?
Você já tinha ouvido falar de offset da roda? Já tinha ouvido falar? Esse BDA é top, né, moçada? Esse BDA é sensacional, fala a verdade. Muito bem, moçada. Então, toda vez que você coloca um acessório que tira a originalidade do carro, moçada, sempre tem um efeito colateral, certo? Sempre tem. Dificilmente não vai ter. Isso é... Já é... Quando você coloca algo que tira a originalidade, você tem que saber que esse é o preço que se paga, vamos dizer assim. Beleza? Olha lá. Uma Dakar preta, moçada, chegando. Vocês falam, então, cadê o vídeo Mitsubishi? Se der serviço, vira vídeo, beleza? Então, moçada, o kit foi instalado. Também tô achando, tá satisfatório a parte de parafusos, nenhum vestígio de alguma coisa errada, solta, alguma coisa, trabalhando perfeitamente. Portanto, essa aqui é aquela Hilux que instalou e assim vocês têm uma noção do antes e depois de uma Hilux com esse famoso kit altura, o famoso lift que eles colocam nas caminhonetes, beleza, moçada? Pneu mais largo, tá pegando um pouco, pode ser só o pneu, pode ser o lift também, não sei, eu acho que é mais um pneu, não necessariamente o pneu pegando ali, eu mostrei pra vocês ali, pegando lá naquela pontinha da manga de eixo, seja necessariamente um defeito do lift em si, mas deve ser da largura do pneu. De qualquer forma, ficou esse porém aí. Beleza, moçada do BDA? Toyota Hilux, veio trocar a curva da 300. Serviço VaptVupt. Como eu falei no começo do vídeo, moçada, eu tenho que tirar onda com alguns comentários do Zé Frizinho, porque eu explico várias vezes, né? Várias vezes eu explico. Gente, o mundo perfeito é lavar a caminhonete. Essa Dodge Ram que tá do lado aqui, que tem o vídeo dela. Essa Dodge Ram, ela tem o vídeo dela, certo? No canal já. E ela fez participação especial no vídeo de sabadão, certo? Uma ponta de atriz coadjuvante. Foi lavado para trazer aqui. O carro tava desse estado, olha como tá o motor, mas foi lavado a parte interna para trazer o serviço, beleza? Então, quando dá para lavar, é lavado. Esse caso aqui, moçada, caminhonete capim simples, de fazenda, do pau cantar. Tem que chegar aqui, fazer o serviço rapidão e sair. Inclusive o cara já tá olhando pra mim, tô gravando o vídeo e ele quer ir embora, beleza, moçada? É conhecido meu, esquenta não. Beleza, moçada? Então é isso aí. Mais um vídeo do BDA, o seu canal classe A. Como a caminhonete se comporta após a instalação do kit altura. Como vocês estão vendo aí, perfeito. Aparentemente tudo perfeito, tranquilo. Só que essa quilometragem aqui é uma quilometragem relativamente baixa para termos uma noção. Vamos acompanhar ela de cliente nosso, vamos ver como que comporta a suspensão em relação a pivô, amortecedor. Isso vai dar folga com menos quilometragem, beleza, moçada do BDA, seu canal classe A. Você hoje descobriu o que é offset de roda, se você não sabia, descobriu hoje. E assim, nós encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. É isso aí, moçada. E antes de encerrarmos, claro, a mensagem classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal para vocês. O canal Tiuna tem mais de 20 mil inscritos. Está bombando. É mesmo, Laura? Então não se esquece de dar o seu like, inscrevendo na reta calcinha e notificações. Aquele abraço. Coração. Um beijo. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!